Programa Arte de Viver. Apoio Sicom, Sindicato dos Condomínios Prediais do Litoral Paulista, a mão amiga no momento certo. Olá, é muito bom estar com vocês novamente e hoje eu converso com meu querido amigo e parceiro, Dr. Rubens Moscatelli, presidente do Sicom, Sindicato dos Condomínios Prediais do Litoral Paulista. É sempre um grande prazer estar com você, Rubens. Falando, desculpa, vamos lá. Não, com certeza, é o nosso prazer, assim, é sempre importante, é bacana estar aqui contigo, falar de assuntos diversos, condomínio, enfim. E tomar cafezinho. Com certeza, né? Coisa boa. E falar sempre de assuntos atuais. Você sabe que toda semana eu estou colocando os nossos temas no Facebook, mas é incrível como as pessoas se interessam e como me escrevem pedindo dicas e dizendo de problemas nos condomínios. Vamos falar um pouquinho da área de atuação do Sicom. Ah, com certeza. Primeiro, Mônica, a área de atuação em termos de território, nós atendemos os municípios de Ubatuba, Aperuíbe, com exclusão de Guarujá e Bertioga. Então são 11 municípios. Uhum. Essa atuação ela é direcionada tanto para aqueles condomínios que voluntariamente se associam ao sindicato e pagam a contribuição mensal, como também para qualquer condômino, morador, administrador de condomínio que tenha problemas de interpretação, problemas jurídicos relacionados à área de condomínio, uhum, até problemas de convivência, enfim. Nós damos esse tipo de atendimento de forma gratuita. A pessoa, uhum, só tem que fazer uma coisa, ligar no sindicato, agendar, levar o problema. Olha, o meu problema é trabalhista. Por quê? Porque daí eu direciono um profissional da área para poder conversar. E não, que assim, a gente sabe que as especialidades no direito, quando você não tem, você pode até saber os conceitos básicos que aprendeu na faculdade, mas nem sempre eles estão atualizados. Então a gente procura olhar por esse aspecto da especialização, do tema que você vai querer levar para ser discutido, para ser solucionado algum problema. É assim que a gente procura fazer. Atualmente nós temos um escritório em Santos, um escritório em São Vicente e uma Praia Grande para poder atender essa gama. São três cidades da Baixada. São três cidades, mas que atendem a essa turma toda que eu falei, de Ubatuba a Peruíbe. Agora, vamos falar um pouquinho do curso de síndico profissional. Isso é muito importante, viu, Mônica? Por quê? Porque hoje em dia, cada vez mais, o condomínio se torna uma estrutura complexa no aspecto pessoal, no aspecto jurídico, no aspecto de convivência, e você tem que resolver problemas. Então, você tem que ter algum gestor lá, ou síndico, que é a qualificação que é dada a ele pela lei, que tenha conhecimentos mínimos, para que você, na gestão, não acabe acontecendo abuso, não acabe acontecendo um problema de falta de compreensão daquilo que deve ser feito. E isso gera o quê? Um prejuízo moral, um prejuízo material, um prejuízo financeiro, ao final, de uma gestão que poderia não ser dessa forma. Só que, ao mesmo tempo, como o síndico não é uma profissão, é uma função, qualquer um pode ser, mas nem todos têm o perfil. Por isso que a gente decidiu fazer o quê? Vamos fazer um curso básico, onde ele vai ter noções de direito civil, direito trabalhista, como lidar com problemas, parte de matemática financeira. É um combinadinho, é um curso fundamental, é básico. Quer dizer, a partir dali, ele tem que procurar se aprofundar. Agora, para ser síndico, para o seu condomínio poder ter um síndico profissional, você precisa mudar a convenção do seu prédio, não Muitas é isso? Muitas vezes sim, porque tem muitas convenções que falam que a função do síndico não pode ser remunerada. Então, antes de eu procurar um síndico profissional que vá ser remunerado ou isento da cota condominial, eu tenho que observar o que a convenção do meu condomínio fala. É, que isso é uma coisa importante. Agora, eu sei também que o Sicom agora está com um novo projeto que eu queria que você falasse um pouquinho para a gente. São as palestras in company, né? Quer dizer, nós temos o curso que é daquele jeito mais quadradinho, que a pessoa costuma dizer que é na sala de aula, com
uma boa atuação também dos alunos, mas principalmente a aula expositiva, com tiração de dúvidas e tudo mais, mas a palestra, ela vai ao local onde a pessoa precisa. E os temas são variados, né? Então, quer dizer, eu quero falar sobre problema de síndico profissional. Quais as vantagens e as desvantagens, o que eu tenho que observar, mas eu não tenho condição de ir no dia do curso, porque eu não quero fazer o curso todo, eu só quero saber sobre esse tema. Eu quero que receber aqui as pessoas do SICOM que vão me passar essas informações, não só para uma pessoa, mas para os condôminos, aqueles interessados que ali quiserem estar presentes. Nós vamos até o local do condomínio, até a administradora, ou um local que seja escolhido e preparado para receber esse tipo de palestra. Né? A vantagem é que você tem a possibilidade de receber o conhecimento específico daquele tema concentradamente, num só dia. Isso é muito importante. É. E esse local é o local que vocês têm na própria Conselheiro Neves ou na Pedro Lessa? Na Pedro Lessa a gente faz o curso. O In Company não necessariamente vai ser lá. Por exemplo, você mora lá no teu condomínio. Vamos imaginar que 20 pessoas do seu condomínio estão interessadas num determinado tema. Vamos falar do síndico profissional, por exemplo. Tá. E lá no condomínio tem um local onde se faz assembleia, onde vocês se reúnem, um salão de festa. Vamos fazer lá, nesse local. Por quê? Porque você prioriza levar o conhecimento no local onde a pessoa já reside, ou trabalha, enfim. Por quê? Não tem o deslocamento, a pessoa vai estar concentrada naquilo. E não é também, não é uma palestra tipo Fidel Castro, que demora 8 horas, nem nada disso. A gente procura fazer uma coisa bem dinâmica. Sim, sucinta. Sim, para a pessoa poder... E não perder o interesse também, né? Não perder o interesse e absorver o máximo possível de informação. Bom, vamos falar mais no nosso próximo bloco. Certamente. Ouça agora uma dica da doutora Elizabeth Gaspar, cirurgia dentista. Olá, Mônica. Hoje eu vou falar a respeito de tratamento endodôntico, que é o tratamento de canal. O tratamento de canal consiste na retirada de todo o tecido pulpar, que é um tecido interno ao dente. Ele é responsável pela vascularização e inervação do dente. Esse tecido, quando está inflamado ou necrosado, tem que ser retirado. A região tem que ser limpa, preparada e preenchida para não ter proliferação de bactérias. O tratamento endodôntico, hoje em dia, ele evita muito as extrações de dentes, que era feito antigamente. Quando o dente estava com problema de canal, era extraído e se perdia muito dente à toa. Esse tratamento, ele consiste quando há uma cárie profunda atingindo e inflamando esse tecido pulpar, fraturas no dente ou então traumas. Se o tratamento endodôntico vai ser em 1, 2, 3 sessões, tudo depende de cada caso. Geralmente, quando o dente só está inflamado, pode ser feito em uma sessão. Quando está com abscesso, pus, aí recomenda mais de uma sessão. Qualquer dúvida, me mantenho à disposição e até semana que vem. O Smart Center oferece salas executivas que podem ser utilizadas por hora, dia ou mês, além de auditórios para treinamentos, cursos e seminários, salas de reuniões e o exclusivo programa Link, em que o cliente pode divulgar o endereço e telefone do Smart Center para receber encomendas, correspondências e recados. Uma opção inteligente que tem como diferencial aliar comodidade e baixos custos. Smart Center, o seu escritório virtual definitivo. Comunicado. A Escola Santista de Astrologia está com inscrições abertas para os cursos regulares de formação em Astrologia. Curso básico com turmas manhã, tarde e noite, interpretação de mapa astrológico, previsões e supervisão de mapas. A escola ainda oferece atendimento de mapas astrológicos e uma grande variedade de livros. Escola Santista de Astrologia, Rua Goitacazes, número 8. Telefone 3284-9714. Santos.